Johnny B. Simone Buechat e a M1 News, diretamente do Aventuras no Gelo. Eu estou aqui com essas meninas lindas que acabaram de fazer uma belíssima apresentação e elas vão se apresentar, porque tem aqui duas irmãs que tem aquele sobrenome complicado, assim, parecido com o meu, que é difícil de pronunciar. Então deixa que elas falem que é melhor, senão eu vou passar vergonha aqui no gelo. Vamos lá, qual é o seu nome? Eu sou Jaqueline Pastuziak. O seu? Simone Pastuziak. Simone é minha xará, eu sou Simone Buechat. Bianca Orsi. Beatriz Douvet. Ok. Esse espaço de vocês que tem esse nome... Escola. Vamos lá, fala o nome da escola. Escola Pastuziak de Patinação no Gelo. Pastuziak. A Escola Pastuziak de Patinação no Gelo. Errei? Pastuziak. A escola Pastuziak de Patinação. Errei? Não. A escola Pastuziak de Patinação no Gelo está sediada onde? A gente agora no momento estamos na pista de Jacarepaguá e também tem uma pista no Shopping Rio Sul. E lá vocês dão aula para qualquer idade? Qualquer idade, a partir dos 5 anos até os 80, 90, 100 anos. Olha, e você começou com 5? Eu comecei com 20. E você, com que idade você começou? 10 anos. 10 aninhos. Pelo jeito todo mundo gosta. E estão aqui em Maricá, o que vocês estão achando do evento aqui em Maricá, da recepção do público? É a primeira vez que a gente faz um evento assim, que tem um projeto que a patinação é gratuita e a gente está apresentando o show. A gente já fez shows em outros lugares, mas assim, essa é a primeira pista itinerante grande desse jeito. E aqui a receptividade do público está fantástica, porque tem torce no show mais, que a gente faz mais cedo, que é o das princesas, as crianças tiram foto, vêm fantasiadas. E à noite já um outro público que também fica mais animado ainda. Ah, legal. Mas e aí, me diz uma coisa, como é que você consegue transpirar com esse frio? A gente fica suando aqui dentro, na verdade faz mais calor do que frio. Esquenta, eu imagino que sim. Você, quantos tombos você levou desde que você começou aí a patinar? Muitos! Não contou? Não, a gente perde a conta. E não, você, por acaso, nos seus primeiros 15, 20, 100, 200 tombos, pensou em desistir? Não, assim, é porque é muito legal, é uma coisa muito boa, entendeu? Então eu nunca pensei, porque é normal, todo mundo cai, aí eu levantei e fiz de novo, entendeu? É isso. A gente acaba aprendendo a cair. É mesmo? Como é que é aprender a cair? No começo, quando você cai, a gente tem um reflexo que se machuca, então bota um braço. Com o tempo, você já tenta virar pra cair no bumbum, cair na coxa, onde tem mais músculo, mais carne, aí levanta e continua. Vocês também começaram muito cedo. Sim, com 6 anos de idade. Não, eu comecei com 3,5, minha irmã começou com 4 ou 5. E nossa mãe foi professora de patinação. Meu Deus, que loucura! Isso. Holiday on Ice, da Polônia. Um grupo de show e casou com meu pai aqui. Ah, sim! Que bacana, que história linda! Aí resolveu ficar, abrir a escola e vocês estão aqui preparando os outros profissionais. Belíssima apresentação. Você vai patinar? Oi? Você vai patinar com a gente? Eu, minha filha, não subo nem no patinho. Simone Buechat morre de medo de patins. Mesmo sendo com qual o sobrenome? Pastuziak. Pastuziak. Pronto, uma hora eu guardo a Pastuziak. Mas vou, gente, vamos seguir as redes dela, do Instagram, da Escola Pastuziak. Vamos ver que as coisas lindas e onde elas estão se apresentando para a gente também seguir.
sucesso para vocês, porque vocês são lindas e maravilhosas e talentosas. Vamos voltar novamente, porque aqui a torcida é fantástica. Tá. E se eu tiver coragem, eu subo no patins. Sim. Simone Boechat, com essas meninas lindas que fizeram uma belíssima apresentação da Escola Patusiasque de Patinação.